Devido a cidade de Marabá ter crescido muito, grande tem sido a demanda de ocorrências para o corpo de bombeiros, segundo o tenente-coronel Norá, o corpo de bombeiro não está conseguindo acompanhar esse aumento de ocorrência, principalmente nesta época de verão. Coincide às vezes de ter vários atendimentos, três, quatro atendimentos. A gente faz esse levantamento, essa triagem para atender o de maior risco. No quartel são duas viaturas de combate de incêndio, uma em funcionamento e outra que está em manutenção. O coronel relata que um novo concurso estadual está previsto provavelmente para setembro que será aberto com 30 vagas para militares do Corpo de Bombeiro. Estamos negociando com a Prefeitura, com a Associação Comercial, para justamente é, adquirirmos é, um terreno no quilômetro 6, no quilômetro 7, para atendermos ali a rodovia e atendermos também a Nova Marabá. E também vamos ter, é, previsão de mês que vem, a abertura de um concurso para 30 novos homens, é, soldados aqui para a nossa região.